Fala galera, tudo bom com vocês? Aqui é o Eric do Critical Hits e estamos em mais uma missão de Mad Max. Vamos atrás da filha da Hope. Então vamos dirigir um pouco até lá. Temos nosso V8, como ele fala. Sai um foguinho azul maneiro do carro agora. E agora vamos resgatar uma criança. Vamos lá então para aquele lugar bizarro do cacete. Eita! Vamos lá. Chegando na imensidão do deserto. E agora, Chão? We risk too much coming out here. No one forced you. I never, would never leave the Magnum Opus. The sooner we find this old man and the girl, the sooner we leave. You keep your eyes peeled. Chegamos. The old man, as she said, the child's keeper. Was its keeper? Huh? This is honorable work, yes, but to do good, it's best to be alive. No, every second here, we risk everything. Calma, amiguinho. We're close to the underdune. She's down there. That's what I'm saying. This is Buzzard Land. Finally, you see, we gotta burn. Huh? Light it up. Missão da história, por Glory. Cadê a missão, caceta? Bom, seguir as marcas dos pneus, vamos nós, então. To do but roam around until, by chance, they spew us out. We're here for the child. But why? Why? The buzzards use children to dig around for loot. They're called diglings. Cavandinhos. Oh,
deep in the gloom of their horrible tunnels, I'd wager. Ir até o local das escavações. Ai, que saco. Ninguém liga a luz essa porra, não. I'm going alone. Wait here. But keep alert. Understood. Eba. Caralho. Are you dead? I'm fine. Stay with the car. Filha da puta, fugiu. Porra, eu liguei a lanterna e ela não serviu pra absolutamente nada. Pelo amor de Deus. Cadê a parada de vídeo? Meu Deus, eu não consigo enxergar nada. Sucata. Sucata. E aí, quem é que vai encarar? Filha da puta. Pronto. It's safe now, kid. Cavandinho, excelente. Excelente tradução. Must keep looking for the child. Must keep looking for the child. It's one of three. Puta que pariu. Vamos lá então, né? Se é um de três, vamos achar essa porra. Eu não enxergo absolutamente nada.
Gotta be one of these. Glória! Cadê você, Glória? E aí, galera? Adiós! Não é? Só porque a criança é preta? Que sacanagem, cara! Ih, rapaz, eu não gostei do barulho, não. Cara, o que que eu... Como é que eu vou enxergar alguma coisa? Ali. Ai, personagem inútil. É lá o barulhito. Outro lugar, então, outro jeito. Bem seguro. Leave me alone, Buzzard. Your mama's name is Hope. So red hair. She calls you Glory. Isso aí, tá salva, menininha. Vamos nessa. Through here. Antes que desabe toda a merda, né? You know how to get out of here? No way out. It must be. Vamos, Max. Não se caminha num lugar assim. Corre, diabo. Eita. O cara é meio chateado. Thank you.
fé da puta. Vou te arrebentar, filha da mãe. Mais um. Ah, filha da mãe, cara. Agora tu se fodeu. Toma! Toma! Vocês não são de nada, hein, amiguinhos? Deixa eu tomar uma aguinha antes, só pra ter certeza de que eu não vou morrer. Vamos lá. Come on, that's our ride. Meu Deus, o Max não tem como andar mais devagar, né? Entra aí, filhota. Stay behind. Only me and the thin man could get out of the cage. Using the fan to open it. Smart. But why the underdue? Mama had a scratchy map. A safe place with food. And when we came, Buzzer was already there. The man was killed. You did good. You survived. Isso aí, sobrevivemos. Falou, galera. Sit tight. Explodiu a cara de vocês tudo. Não tem ninguém me perseguindo. Maravilha. Agora é só entregar a glória de volta pra Bubbly. That's gas town. That's where Mama's at. Gas town? Gas town safe? No. No. Why? That's just the way it is.
Nossa. Assim eu vou chegar a entregar metade da roupa pra mãe dela. Mad Max não curte companhias. Here we are. We made it. So I get to see Mama? Isso aí, galera. Filhota foi encontrada. Bom, pessoal, ficamos por aqui então. Curtam, se inscrevam, favoritem, deixem comentários e até a próxima. Tchau!